Olá! San Francisco 49ers. Gente, o que dá para falar contra o San Francisco 49ers no momento? Aliás, eu queria deixar uma coisa clara. Em momento algum, eu fui contra os 49ers, de dizer que o time era ruim, ou que o time era uma enganação, ou que a campanha invicta todo mundo ia ver o que ia acontecer. Não fiz isso. Inclusive, em vários momentos falei que os 49ers eram um time melhor que os Rams. Vamos ver no domingo se isso confirma ou não. Se não confirmar também, tudo bem, eu viro e falo que eu errei. O que que dá para falar hoje? Talvez que o time tenha jogado contra quarterbacks um pouco abaixo da média nessa temporada, né? O Baker é um jogador talentoso, mas faz uma temporada horrível. O Andy Dalton é a média de quarterbacks da NFL. E deixa eu pensar quem mais eles enfrentaram. O James Winston tá bem, mas espalhou a farofa na semana 1. E o Mason Rudolph, a gente viu que não consegue passar para mais de 6 jardas, né? Não sei se é a instrução da comissão técnica isso para ele não se queimar, ou se é game plan, se é plano de jogo, ou se é uma limitação dele. Não é o Mason Rudolph que eu vi em Oklahoma State que soltava o braço. Mas enfim. Tem outras questões, né? Porque ele não consegue tanto antecipar os passes, porque a defesa da NFL é melhor. Também não vou entrar no mérito mesmo do Rudolph. Um dia eu falo só sobre ele. Sobre os 49ers. Esse talvez seja um dos poucos argumentos que a gente ainda pode usar contra o San Francisco 49ers, se alguém quiser ainda. O que eu falava sobre os 49ers não era nem contra e nem a favor, né? Inclusive, eu acho engraçado que às vezes vem na minha conta coisas que eu não consumi. Quem falou da tartaruga em cima do poste não fui eu, foi o Zolin. Não tem nada a ver com isso, tá? Cobrem eles, vocês estão me cobrando, gente. Calma aí. Tipo, eu critico alguns times, mas na minha conta que eu consumo. Cobrem o Zolin, não tem nada a ver com isso. Ele tinha os motivos dele para acreditar isso naquele momento. Não era uma análise tão absurda assim, porque os 49ers vêm de uma temporada abaixo e a defesa não estava forçando tantos turnovers. Isso começou a acontecer neste ano, então a gente não sabe se vai se manter consistência ou não. O que eu achava sobre os 49ers é que eu queria esperar um pouquinho mais para entrar nesse bonde. Só isso. Eu queria ver um jogo em Marquise, um Monday Night Football contra os Browns, que são a menina dos olhos da NFL, que todo mundo colocou para ganhar a divisão. Eu coloquei, inclusive, para ganhar a divisão. E ainda pode ganhar a divisão, por aquilo que pareça. Olha o calendário dos Browns e dos Ravens. Eles ainda podem ganhar a divisão. E num jogo como esse, primeiro prime time, primeiro jogo de horário nobre do Jimmy Garoppolo, linha ofensiva dos Browns, que era uma fraqueza do time, contra a linha defensiva dos 49ers, o front dos 49ers, que se mostraram uma força. Será que isso ia funcionar? Linha ofensiva dos 49ers, que não tinha pego, tirando o Shaquille Barrett, que ainda não era o Shaquille Barrett de agora, que tem um monte de sacks dos Buccaneers, tirando ele, não tinha pego nenhum realmente pass rusher de elite. Tem o Geno Atkins, mas, né? Enfim, nesse contexto todo, a linha ofensiva dos 49ers ia segurar a pressão, ia segurar o Myles Garrett. Como isso ia se desenvolver? Eu falei muitas vezes de termômetro, eu queria só esperar um pouco. Alguns torcedores dos 49ers não levaram isso muito numa boa. Criticaram, etc, etc. Mas era só uma questão de querer esperar um pouco para ver um jogo grande, porque a gente precisa de um jogo grande, às vezes, para testar um time, para ser termômetro. E os 49ers passaram com louvor nesse teste. A defesa jogou muito bem, a secundária está sendo oportunista e roubando a bola, coisa que não aconteceu ano passado. Os 49ers tinham muita dificuldade de roubar a bola no passado, e isso complicou o time bastante. A campanha negativa também foi porque o Garoppolo não jogou, mas porque a secundária e a defesa não conseguiram forçar fumbles e interceptações, então ficava cansada, não tinha campo curto para ataque, etc. Isso está acontecendo neste ano. E a linha ofensiva dominou a linha defensiva dos Browns, né? Principalmente com o jogo terrestre, os bloqueios em segundo nível. Foi impressionante no jogo terrestre, não falo nem das corridas longas do Matt Breida, mas foi impressionante como demorava para alguém encostar no Matt Breida, né? As jardas dele antes do contato, com, sei lá, 5 jardas antes do contato. Então, dito tudo isso, com Garoppolo dando bons passes, passes bonitos, com antecipação, postura no pocket, etc., o Kyle Shanahan montando um plano de jogo adequado para o Garoppolo, para ele não precisar ficar exposto em passes de profundidade, que é uma coisa que ele ainda tem que melhorar. Ele não é um dos 5 melhores quarterbacks da NFL ainda. Ele tem que melhorar nos passes de profundidade. Ele sabe disso, tanto que ele treinou isso na intertemporada. Não sou eu que estou falando. Ele sabe disso, e o Shanahan sabe disso. Pensando em todo esse contexto, e vendo essa vitória contra a equipe do Cleveland Browns, mas principalmente os 49ers, tirando o jogo contra os Steelers, que houve 5 turnovers, tem que proteger a bola. Eu sei que algumas bolas eu vi o jogo. Isso também, teve gente que falou, curte, você não viu o jogo. Eu vi o jogo. Mas eu tenho que proteger a bola em alguns momentos e evitar passes interceptáveis. Algumas bolas que acabaram pipocando e foram para a defesa. Foram 5 turnovers, é muita coisa. E fumbles também. Tirando esse jogo, que se não fosse esses 5 turnovers, os 49ers tinham ganho com mais tranquilidade do Pittsburgh Steelers. Tirando tudo isso, os 49ers enfrentaram adversários mais fracos, mas eles dominaram esses adversários mais fracos.
sobretudo os Bengals e agora o Cleveland Browns. E o Cleveland Browns, neste momento, é um time em cacos, então por isso o adversário mais fraco. Em todo esse contexto, não dá mais para duvidar dos 49ers. É um time que tem um quarterback que parece um franchise quarterback, está jogando bem, tá jogando, tem coisas a melhorar, como eu falei, mas está jogando bem. Um jogo terrestre formidável, formidável o jogo terrestre dos 49ers, não tem nada para ser dito disso. E lembrando, aquele Atlanta Falcons do Kyle Shanahan era muito predicado em jogo terrestre funcionando para fazer o play action bem, né? Porque você não precisa necessariamente ter um jogo terrestre bom, você precisa usar o jogo terrestre para o play action engatar. E o Shanahan está usando o jogo terrestre. George Kittle, o que eu vou falar desse cara? O melhor tight end da NFL. E o front está me surpreendendo positivamente. Nick Bosa, Dee Ford e etc. Enfim, eu acho que é isso. Neste momento, os 49ers são o melhor time da Conferência Nacional? Não, ainda coloco os Saints à frente. Os 49ers são o melhor time da NFC West? Neste momento, sim. Eu vou manter meu palpite de Seattle Seahawks ganhando a divisão, porque nesses casos eu costumo ir, e isso é um dogma meu, tá? É um dogma meu e é previsão, não dá pra acertar 100%. Eu costumo ir com o melhor quarterback da divisão, quando tá muito parelho. E o Russell Wilson, pra mim, é o melhor quarterback da divisão, inclusive é candidato a MVP. Mas não dá pra duvidar dos 49ers. Pelo menos o White Card, esse time briga e briga muito forte. Eu falei isso no podcast, inclusive, de NFC West. Esse time dá pra brigar. E ele já amadureceu bastante, ele pode amadurecer mais. A defesa pode jogar ainda melhor. O Garoppolo pode jogar ainda melhor. Os wide receivers podem aparecer mais. O Dante Pettis, por exemplo, pode aparecer mais. Então, nesse contexto todo, eu acho que é isso. Não dá mais para duvidar dos 49ers. Acho que o vídeo é esse. E aí? Concorda? Discorda? Like? Se inscreve no canal? Fizemos o que podíamos. Beijo carinhoso.